Marta G. Sanafila, de pertenece aan Extreme Racing Team. Na merken met de korreboy Ronnie Mitchell Racing. Met de korre hond ook na korsal hond ook Steel Balling Racing Team tamen. De korre brown panang. Akina met de korreboy katwiri di Atlon. Sportsman bike ku Pro Eti Bike. Na merken met de korre Pro Street. En na korsal ook temen katwiri na ku kinan na ro. Kinanam is de korre brown di Michael Cock. Zij met de korre mastanto af en de korre sundi mi mens. Un Suzuki mi. Ik heb een turbo in Orion, een Pro Street Orion. In Amerika heb ik een Suzuki Abusa Turbo. Dat pertence aan Amico Stelbollen Racing. Eigenlijk, ik ben zelf bijna, ik heb nooit een Gusta Bromber. Ik ben chiquito, nunca. Mijn tata is altijd een Bromber van ons. Maar mijn roman is altijd een Bromber. Ik ben chiquito, altijd een Gusta Bromber, ik ben gubais. Então, ainda mani, tem uma coisa assim, a minha irmã está também aqui para me correr. Sabe, se não correr, não tem para vir com a minha mãe, sabe? Então, assim, não comecei a correr um tiquitiquitiquita, para dizer, não, olha. Já dei meu teenage, eu estava em Scrambler. Ando mani atar, assim, me tanto gosto de correr round para usar. Relax o momento um pouco, assim, não? Então, depois, a irmã se me diz, 9 anos. Mas, se minha irmã me toquei um bromba. Então, assim, minha irmã ajudou-me a comprar meu primeiro bromba. Anto é como se drag. É como se drag, anto durante sei um viaje de comin vai por baabo. Anto não vai por baabo, mas chega manhã uma vai pro meu viaje, uma corre meu conecavo. Anto once que se passa é de comin não. Abo tu começa a correr. Anto genan ela vai ter o e é aquele é o suporte mais grande de. Zelo vai por baabo e zelo. Pero é como tanta tá o teu suporte mais grande. Extreme Racing, dat is de brand grande. Ik probeer het eigenlijk aan de Michael zo op te koren. Actualmente nos tem pelo menos 4 of 5 integranten novo que estão correndo com nós e estamos dando uma boa batalha. Então, dus, é tempo crescendo. E nós temos auto também. Nós temos auto de Franny, de Chalix, também de Bimbeck e Aiko, de Bingy. Que, man, está muito bom. Sim, é tempo crescendo. E para a minha carreira, como eu corri na América, estou na ano 2007. Estou também trabalhando um bromber via Brock's Performance. Então, Brian Snyder está ajudando para trazer um bromber para mim. Então, via não uma corrida para mim, meu bromber não queria que lá tinha uma bike. Então, o Brock alegou me correr um ZX-4 que eu tenho. Então, isso é tudo para a minha carreira. Então, depois de sair, me comprei um Suzuki 1000 de mês. Então, eu aleguei a bola, então, estou para correr. Cada viaje me está correndo, está bem correndo, está correndo carreira de super sport. É uma carreira de Zifam Quartico, para não mais ter shifter, não tem diferentes regras. Por aí nem um fuel, o telefone, então a classe me está correndo junto com um styleman e um sportsman bike assim, né? Duas classes. Então depois de sair, me decidi de pôr para dentro de um Pro Street, não está fácil. Então, ik ga ik alsjou Jenny Martens die stelbolling team doen, na kopen een op Pro Street 1000, en to op basis zei na acerca Ami, van Ami bekoren, som die om dat team polo menos, met die polo menos 5 jaar, te koren hondo kunnen, te koren brown van hang, kiesen, met te representeren, en to ori kare ik alsjou kiesen, en to ori na kopen pro me, en to brown nog keer dat klaat een poeke per carrière dat kom je mister bij. Então, me conheci um time de Florida, King Cycles Performance. Então, o regaia é só que me nota bem indo para correr mais de Pro Street. Ela é a mami, encontrar-me se me loquear correr na bromba. Então, assim, não, mas disse não, ok, me de bem, para uma baia carreira. Então, isso é toda a minha primeira participação de Pro Street. Ela vai bastante bom, mas ia até semifinal. Pero não qualifiquei para A class, qualifiquei para B class em DA. So, ja, dan dame tot een nobel dingen zijn die Pro Street, dus we zaten bij de eerste keer brouwen. Maar verder, als je maar komt, zijn we voor mij bij de Pro Street. En toen het tempo is, we zaten bezig met de brouwen die Jenny Martens, die Stelbollen, bij zo'n Aruba, dus een busje blanco. En toen, op basis van 6, met dat punt daar niet meer op een paar tips, want toen, als je maar niet bezig bent, met de wil een beetje de bossen.
Japone, anto asina ma kumisa deal ku Ronnie Mitchell, anto te awoki, asina no sabay. Over te awoki kumita kore no pele, anto e Bram Rosmes ku nos tinta, feje mesa no sa comprele. Pues anto, no sabe que era boy so men stable. E bom, sabe, tem um roupa carinho pro Bram, que men, e no que ela que vai, men. Se ele busca tu maneira para matar meu ovo por isso, anto assim na nossa base está correndo junto com ele. E 2005 não vai full bom, só tem um par de contratempo que para o Ambrana e a ficar em mim mesmo, me estreito um tique mais de minha banda. E mais de minha best, pero, já com Santa Paz tem dia. Mas corre duas carreiras na América, é aqui. Não vai muito bom, só tem um par de eixos que para o Ambrana. Anto, no último momento não se começa a lograr aí problemas, sim. Anto, tem na Corsau, mas bem ganha minha primeira carreira. Tanto tem outro, qual não se passa um par de dolores de cabeça também com ele para mim. Mas não se logra aí problema qual tem mesmo, não se quer, tem mesmo problema que é uma merda. Anto, assim não se logra performar de uma bom performance na Corsau, ou não se logra ganhar aí outro class na Corsau. Sete que Bram Oranje se distelvou. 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 Mas Jason Germano Bissami, coitado, bate o scoreboard com 12 mil para louco. Tanto as 3 12 atrás de outro. Sim, Bram Oranje se distelvou. Ultimamente, ela vira mais. Mas melhor, a direita, então, ela começa a direita, ultimamente passou. Só agora, então, basta falar da situação com ela, tá? Me toca assim, passou, me tem amor pelo deporte. Que, man, no matter what, me toca by talk. Só nem com frustrado, tá? Talk, vou trabalhar, então, tu não vou participar. Mas se não, não vai, quem tá vai? Eu disse que tá acaba, fui. Então, não, eu quero, sei. Mas eu sou, ah, eu quero pra mim, eu não, tá? Me bem, tem jeito, só tá algo sano e sano, tem roupa aí, tem jeito. E sempre tá uma passa great durante minha aina com o Dinji. E a direita roupa ultimamente me tá aina, então fornece câmbio, então me tá roupa que é vira mais mijo. A gente pensa que o mijo promoção é tá bom para atrair mais gente, mais público, se é tá turendo o que é, tá mais público arriba a pista. E thrashing é um must, seguro que sim, porque agora nós podemos dar mais performance. Mas eu não vou dizer, ah, mas eu vim com o meu Brown Femer, porque é bom. E não tem performance bom do repista. E não tem suficiente bom traction para nós por aqui não. Então, o timing system é um upgrade para o order já. Se também é bom. E verdade, não, a mim não tem muita coisa de dizer. 2016, nós está esperando para dar uma melhor performance para alguém na rua. Nós está preparando o bike de Michael para ser top para nos correr classe mais melhor. Então, é bom, sabe? Nós queremos ganhar uma carreira com nos correr. E ainda de bem aqui, dando uma melhor performance. O time está virando um pouco mais grande. Nós estamos dando nosso hobby. Então, a carreira na América, eu tinha pensado em curva correr full IDBL Series. Qual nós temos fãs, que nós estamos a correr na terra em San Angela. Qual está onde é bom, seguro que sim. Então, nós temos participado na classe, então, nós estamos com ele também. E aqui, vamos ver, nós estamos provando para correr nos primeiros 6. Nós não chegamos ainda, mas estamos batendo na porta, seguro, seguro. Merca. Na merca, sim, sempre na merca, seguro. Mas, é também cair que bom, não? É também cair. Estás não está cerca, não está. Estou tão roupa do urbano. Roupa do urbano, que man. Me roupa um de nós para chegar. Se qualquer que chegar, eu estou contente. As longas estão um de nós. Seguro que sim. Começando a agradecer a minha família completa, por sempre estar para me trás. Quero me suporte mais grande para toda a Aena, da minha tata com meu irmão, que é uma pessoa mais grande. Perder full minha família, me segura para me trazer tudo. Meu time,
want daar met een support mijn hobby, vooral met die ouders bij Correfo. Dus bij meer kopie bij aan te bijken ons. En toen, we zijn aan het supporten, no? Je aan te bieden bij een papi koop. En toen, onder mijn main sponsor, nou, sigur, de Fran is toch een koe. Red stemt. Ik heb meteen een dank je hobby gedaan, zo heb je daar mee alle dame, ik heb daar met een paratour met ras. En Ronnie Mitchell Race. Ze heeft daarmee een bon, tremendo sponsor voor mijn team, vooral Amerika. Así la que fue mi fanático, ¿no? Me te aconsejaba vos a subscribir en Race Junkies YouTube.